Eu sou da favela, ela é lá do Parkway. Eu na rua de terra, ela na Z4 do pai. Eu não corri na quebra. E aí galera, beleza? Marbescoito aqui, dessa vez mais um vídeo. E dessa vez galera, eu tô aqui, sempre pra vocês. Um Skywalker aqui, velho. Dessa vez é sem Skywalker em duplo, eu tô aqui com o Marquinhos, fala aí. E aí pessoal, beleza? E o canal dele vai estar na descrição, passa lá, eu vou postar vídeo também de Skywalker, mano. Mas nesse Skywalker, a gente vai no Skywalker dupla e a gente vai tentar fazer uma casinha, né? Tipo, sei lá, deu uma ideia de fazer casinha, então a gente vai subir lá em cima, tipo, a gente vai pegar o bloco, vai subir. Na tela na alta a gente vai fazer uma casinha e vai esperar tentar ganhar a partida, né, mano? Então bora lá tentar. E aí galera, voltamos aqui, mano, bora pegar nossos itens, a gente vem no mapa bem merdinha. Esse mapa aqui, o que dá pra fazer nele, velho? Tudo. Deixa eu ver, tem areia? Pior que não tem areia, como é que tu vai fazer vidro? Tem uma ilha ali que é fácil de ruxar, vou subir aqui. Você pegou bloco, né? Eu peguei só 30. Peguei. Aí ele já tá tentando me matar aqui. Vai fazer aonde? Fazer aqui. Você pegou pro careta? Não. O cara foi na minha frente e pegou todos. Cadê ele, mano? Ai, ainda não tinha balde, caí, quase morri. Vou pegar a espada e a bota dele também. Largar de ser bobo. Ele se jogou da ilha? Não, ele tava vivo. Mas ele morreu. Tô levando os itens aí pra cima. E ele morreu, velho. Capaz que ele deslogou. Cadê? Tô chegando. Como é que não vai conseguir areia aqui, velho? Sei lá. Calma aqui, uma careta pra você, um machadinho pra você. Eu fiz. Eu não tenho madeira. Eu vou ali pegar uns blocos. Pera aí que eu vou achar vidro, hein, velho. Vai ter vidro nessa, velho. Já tá acabando, você tem que agilizar. O que que nós pode colocar pra substituir o vidro? Nada, né? Sim, não. Ah, já sei que vou. Tô batendo. Ele é VIP ainda, velho. Doideiro, mano. O quê? Como é que tá fazendo? Né? Viagem. Aí, balsa, foi reabastecido. Agora é pra gastar os blocos tudo. Ai, tá ficando da hora essa, hein? Tá ficando da hora de longe. Deve estar uma merda. Olha lá de longe pra você ver. Eu achando que tava ficando mó da hora, hein? Eu achando que tava ficando mó... Tá só quadrado, viado. Oh, não, tem que fazer um teto violento aí. Como é que eu vou fazer aqui? Toma. Ah, o teto ficou violento, velho. Não, tem que fazer um teto melhor. Toma itens aqui, velho. Ih, eu coloquei errado, por isso que não ficou violento. Coloquei os negócios errados, velho. Vai ver o que eu vou fazer lá no teto lá. Ficou horrorosa, né? Ai, mas tá ficando da hora os quintal aqui, rapaz. Eu vou arrumar aquele teto lá, Marquinhos. Eu já arrumei, velho. Não, vou fazer mais da hora. Não sei porque que não ficou igual eu fazia. Ah, já ficou violento. Cadê?
Cadê a cor do machado? Achei. Olha o cara chegando ali, ó. Certo? Aham. Calma. Vamos lá matar ele? Não, falta só ele, falta só ele. Falta só ele, vamos deixar ele vir cá. Tá com o Ender Pro. Errou, ele jogou por dentro da nossa janela. Agora ele acertou. Deu um susto, você morreu? Não, não. Eu tô cá embaixo. Deu um susto nele. Ih, ele quer voltar? Não. Foi eu. Ele tá tentando tacar a flecha em nós. Quer que eu vou lá matar ele? Não, mas o foda mas... vai acabar, velho. Vai acabar, sabe aí, velho. Mas tenta ali, tá tacando flecha em mim. Ai, morri. Certo? Vai, vai. Aí, não, tô vivo. Cadê ele? Tá embaixo. Caralho, eu tô tacando Ender Pearl nem retardado aqui. Eu vou matar esse retardado, a casinha já ficou boa. Tem que tirar uma print. Não mata, não. Só vamos ficar atrapalhando. Vai morrer sozinho, quase morreu sozinho. Vamos ficar só fazendo medo nele toda hora. Ah, mas Ender Pearl já tá acabando. Eu tenho 16. Só tem um, ele fez eu desperdiçar um monte. Tem 16, toma aqui. Ah, mano. Tá doido? Você acha que eu ia morrer assim? Ah, agora eu morri. Acabou o Ender Pearl. Acabou o Ender Pearl e me derrubou. Vou tirar uma print. Tira. Matei, eu ia deixar ele vivo. A nossa casa como é que ficou, velho? Meu Deus, chamou de isso, velho. Tá mó bugado, viado. Você colocou as escadinhas mó errado aqui, ó. Muito feio a escadinha, tá? Então, galera, foi esse vídeo. Espero que você tenha gostado, mano. Se gostar, já sabe, deixa o like aí. Comenta aí se você quer mais casinha, mano, tá ligado? Achei bem da hora de gravar. Espero que vocês tenham gostado aí, mano. E só lembrando aqui que tem vídeo todo dia aqui, 11h30 no canal. Então passa aqui. Então é isso. Falou, valeu e fui.